A ideia do treino aberto, Sérgio Coelho falou aqui no 98 Futebol Clube ontem sobre essa ideia, olha só. Tudo começou, né, com o Instituto Galo se propondo a fazer campanha, uma campanha para ajudar os nossos irmãos lá do Sul, né, que estão passando um problema tão sério. E nós, ao fazermos o projeto da campanha, né, colocamos que uma das coisas que poderíamos fazer para arrecadar o dinheiro, né, os recursos, seria a gente abrir a Arena MRV e cobrar o ingresso, né, e todos os valores arrecadados, sem descontar nenhuma despesa, iria e vai, né, para o Instituto Galo, e o Instituto Galo repassa para o pessoal lá do Sul. E assim está sendo feito. Nós também arrecadamos outros valores através do pedido que a gente fez, né, para as pessoas fazerem um PIX, recebemos muitos PIX. E um projeto bacana também é que a gente tem lá no Instituto Galo, que é o Clube 113, que são 300 associados que ajudam mensalmente financeiramente o Galo. E lá a gente vende camisas usadas dos jogos e tem outras coisas mais que a gente faz lá de promoção para arrecadar dinheiro. Não só foram vendidos dois jogos de camisa lá, né, contra o Fluminense e agora contra o Rosário, como também os associados do Clube 103 fizeram uma doação extra. Então nós estamos conseguindo, né, já está certo que nós vamos enviar uma equipe para o Rio Grande do Sul para fazer 13 mil marmitas, com todos os custos pagos por nós. Nós fizemos uma doação de 100 mil reais na conta específica do governo para esse fim. Ajudamos duas outras instituições com 20 mil reais para cada uma. Estamos enviando 15 mil litros de água, né, a capacidade de um caminhão. Estamos enviando também 11 mil litros de leite. E outras coisas mais que a gente vai fazer, mas vai depender agora também das receitas que vão entrar. Não é muita coisa, mas pelo menos, né, já ajuda um pouco e a gente está muito feliz por isso. Ele também falou, só um comentário rápido, porque você acabou não comentando durante a semana, é uma ação muito legal, né, Gris? Muito legal, falei. Você falou? Ontem, o Rodrigo falou, ótima ação, muito legal. Falei, inclusive, que é uma demonstração de que os clubes podem ajudar sem necessariamente jogar. Verdade, você disse.